Senhor, senhores, boa noite. Invocando a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Peço ao nobre vereador Marcos Banana que proceda à leitura de um texto bíblico. Vamos ler Salmo 61. À sombra das tuas asas me abrigo. Ouve, ó Deus, o meu grito. Fica atento à minha oração. Dos confins da terra eu te invoco. Enquanto meu coração desfalece, põe-me sobre um rochedo inacessível. Pois tu és o refúgio, torre firme diante dos adversários. Vou morar na tua tenda para sempre, e à sombra de tuas asas encontrará abrigo. Sim, ó Deus, aceita meu voto, desde-me herança dos que temem ao teu nome. Aos dias do rei acrescenta muitos dias, como muitas geração seja o seu ano, reine para sempre sob o olhar de Deus. Graças e fidelidade, e conservem sempre assim. Quero cantar hinos em teu nome, sempre, cumprindo o meu voto dia após dia. Palavra da salvação. Peço ao assessor jurídico dessa Casa de Lei, Dr. Claudinei Gonçalves, que proceda à chamada nominal. Chamada nominal dos nobres vereadores da Câmara Municipal de Japira para a 23ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura, realizada no dia 17 de setembro de 2018. Alessandro Oliveira Santos. Presente. Antônio Ricardo de Oliveira. Presente. Edno Queiroz Rodrigues. Gorete Ramos. Presente. Marco Antônio dos Santos. Presente. Nivaldo Nicolau. Presente. Rogério Vicente Pereira. Presente. Ronaldo Umbelino. E Tiago Augusto Mendes Abucarubi. Presente. Peço ao procurador jurídico que proceda à leitura da ata da última sessão. Ata da 22ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura, realizada no dia 10 de setembro de 2018. Aos 10 dias do mês de setembro de 2018, nessa cidade, município de Japira, na sede da Câmara Municipal de Japira, situada na rua Vereador Gersone Leite dos Santos, sem número, reuniram-se em sessão ordinária os vereadores eleitos para a 17ª legislatura, gestão janeiro de 2007 a dezembro de 2020, conforme estabelecido na lei orgânica e regimento interno dessa Casa de Leis. Ao declarar aberta a sessão, o senhor presidente, vereador Rogério Vicente Pereira, cumprimentou os presentes e, invocando a proteção de Deus, solicitou a leitura de um trecho bíblico que foi realizada pelo secretário da mesa diretiva, vereador Edno Queiroz Rodrigues. Após isso, foi solicitada a chamada nominal, realizada pelo procurador jurídico efetivo, Claudinei Alessandro Gonçalves, estando presentes os vereadores, a saber, Alessandro Oliveira Santos, Antônio Ricardo de Oliveira, Edno Queiroz Rodrigues, Gorete Ramos, Marco Antônio dos Santos, Rogério Vicente Pereira, Ronaldo Umbelino, faltando somente os vereadores Nivaldo Nicolau e Tiago Augusto Mendes Abucarubi. Havendo número legal, foi realizada a leitura da ata da sessão anterior, a qual foi aprovada por unanimidade de votos, sendo pedido recesso para assinatura da mesma. Dando sequência, foi realizada a leitura do requerimento número 10/2018, de autoria do vereador Alessandro Oliveira Santos, solicitando esclarecimentos e retratação a respeito de uma reunião realizada junto aos estagiários do município, o qual seu nome foi indevidamente utilizado pelos presentes, os quais, segundo informações, teriam desabonado sua conduta.
Não tendo nada mais, o senhor presidente agradeceu a presença de todos e deu por encerrada a sessão, sendo que esta ata vai assinada por mim, Silvia Cristina de Souza, diretora-geral de administração e demais presentes. A ata se encontra em discussão? A ata se encontra em votação. Quem não estiver de acordo, que se levanta. Quem estiver de acordo, permaneça sentado. A ata aprovada. Peço recesso para assinatura. Não, beleza, já tenho uma aqui. Eu já. Tô meio mandinal hoje. Ó. Por favor, obrigado. Aqui, eu não preciso assinar nada, viu? Expediente do dia. Leitura de ofício. Ofício expedido. Ofício número 126/2018. Japira, 10 de setembro de 2018. Ofício número 126/2018. A Copel, Companhia Paranaense de Energia Elétrica, ao ilustríssimo senhor, muito digníssimo diretor-presidente, Jonel Nazareno Yurk. Através do presente, viemos requerer informações por parte desse órgão público em sentido de informar qual o critério que tem sido utilizado para a fixação do preço da taxa de iluminação pública em relação ao município de Japira. Requeremos ainda informações a respeito de eventual dívida existente entre o município de Japira perante esta entidade, se houve parcelamento da dívida e se tal dívida já foi paga. Sem mais, elevamos protesto de estima e consideração, atenciosamente, Rogério Vicente Pereira, presidente da Câmara Municipal de Japira. Ofício número 128/2018. Excelentíssimo senhor, muito digníssimo prefeito municipal, Laura Aparecido de Carvalho. Venho através deste enviar cópia de requerimento número 10/2018, de autoria do vereador Alessandro Oliveira Santos, em sentido de informar se houve reunião com estagiários e, caso seja confirmado, que haja retratação por parte do Poder Executivo ao vereador Alessandro Oliveira Santos, solicitando também apresentação de documentação referente à referida reunião, cujo seu nome foi destacado. Sem mais, elevamos esse executivo, protesto de estima e consideração, atenciosamente, Rogério Vicente Pereira, presidente da Câmara Municipal de Japira. Ofício número 584/2018, do gabinete do prefeito, ao excelentíssimo senhor Rogério Vicente Pereira, douto presidente da Câmara de Vereadores de Japira. Senhor presidente, nobres edis.
Encaminhamos a cópia digital de convocação de audiência pública a ser realizada no dia 24 de setembro do corrente ano, às 18 horas, na Câmara Municipal de Japira, situada na rua Vereador Gersone Leite dos Santos, centro sem número. Sendo que só apresente-se para essa oportunidade, subscrevemos-nos muito cordialmente. Audiência pública, relatório resumido da execução orçamentária, segundo quadrimestre de 2018, lei do orçamento anual, LOA 2019. Prefeito Municipal de Japira, Estado do Paraná, na forma do artigo 48, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal, convida a população em geral e as entidades representativas do município para a participação na audiência pública para apreciação do relatório resumido de execução orçamentária, RREO. Artigo 52, relativo ao segundo quadrimestre de 2018, e para apresentação, discussão e elaboração da Lei Orçamentária Anual, LOA, para o exercício de 2019. Nos termos da legislação vigente, a ser realizada no dia 24 de setembro do corrente ano, às 18 horas, na Câmara Municipal, situada na rua Vereador Gersone Leite dos Santos, sem número centro. Japira, 11 de setembro de 2018, Laura Aparecida de Carvalho. Ofício número 556/2018, Japira, 17 de setembro de 2018. Excelentíssimo senhor, muito digníssimo vereador Rogério Vicente Pereira, presidente da Câmara de Vereadores de Japira. Senhor presidente, nobres edis, vimos, através do presente, encaminhar o relatório de saldo de despesa orçamentária executada com saldo a pagar em 31 de julho de 2018, ao valor de R$ 1.866.237,21. Ressaltamos que esses valores foram empenhados no período anterior a 31 de julho de 2018 e aguardam pagamento. Todavia, ainda temos recebido cobranças de fornecedores que não tiveram empenhos efetuados anteriormente e não há comprovação documental expedidas pelos responsáveis da época para que possamos ver a possibilidade de incluir no relatório para a programação de pagamento, como, por exemplo, serviço de borracharia, entrega de lanches, marmita, etc. Sendo que só apresenta para essa oportunidade, cordialmente, Laura Aparecida de Carvalho, Prefeito Municipal. Ofício número 464/2018, Japira, 13 de setembro de 2018, ao excelentíssimo senhor, muito digníssimo, presidente da Câmara de Vereadores de Japira, Rogério Vicente Pereira. Senhor presidente, nobres edis, em atenção aos ofícios abaixo discriminados, vimos pelo informar o que segue. Quanto ao ofício número 127/2018, informamos que para os casos de necessidade pública, a fim de evitar paralisação dos serviços essenciais, já publicamos o edital do PSS número 001/2018, PMJ. Quanto ao ofício número 123/2018, em relação aos requerimentos 07/2017 e 15/2017, informamos que vamos pleitear junto aos órgãos competentes para ver a possibilidade. Já em relação ao requerimento número 09/2017, informamos que, para colocar em funcionamento o referido aparelho, se faz necessário o atendimento de requisitos legais, como, por exemplo, a construção ou adequação de sala apropriada para esse atendimento com autorização e vistoria da Regional de Saúde, além de ser necessário a criação de cargo técnico e realização de concurso público para a contratação de profissional para operar o aparelho. Quanto ao ofício número 124/2018, informamos que já foram adquiridos implementos agrícolas para atendimento aos produtores rurais do município e que em breve estarão disponíveis para a realização dos serviços.
quanto ao ofício número 125/2018. Informamos que, conforme as informações acima descritas, não será necessária a locação de uma grade Roma por parte do município, sendo que só que apresenta para essa oportunidade, cordialmente, Laura Aparecido de Carvalho, Prefeito Municipal. Ofício número 61/2018, Japira, 11 de setembro de 2018. Este conselho, ofício número 61/2018. Este conselho tutelar, órgão permanente, autônomo e não jurisdicional, encarregado pela sociedade de zelar pelos direitos da criança e do adolescente, com base na Lei Federal 8.069/90, Estatuto da Criança e do Adolescente, vem, através deste, reiterar o ofício 017/2018, de 19 de março de 2018, enviando à Câmara Municipal, enviado à Câmara Municipal, requerendo o nome dos beneficiários da remuneração proveniente do Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, referente aos pagamentos efetuados, conforme os desempenhos 827, 828, 829, 830/2017, na data de 31 de março de 2017. Por fim, informamos a Vossa Excelência que o descumprimento da presente requisição constitui infração administrativa, prevista no artigo 249, ou, conforme o caso, infração penal prevista no artigo 236, ambos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Portanto, pedimos que, no prazo de 10 dias úteis, a partir do recebimento, seja enviada resposta de tal requisição, sendo que só se apresenta, elevamos votos de estima e distinta consideração. Atenciosamente, Walter R. Quintanilho, presidente do Conselho Tutelar. Passamos para a indicação? Indicação. Então. Indicação número 129/2018. Indicação número 129/2018. Japira, 17 de setembro de 2018. Vereador Rogério Vicente Pereira, através do presente, vem indicar, postulando a apreciação desse pedido pelo plenário dessa Casa de Leis e após os procedimentos de praxe, que seja determinada expedição de ofício para que o Poder Executivo venha realizar estudos em prol da necessidade da possibilidade de calçamento junto à Rua Marins de Camargo, em virtude de que tal região sofre muito com o período de chuva por ser muito úmida. Assim, peço que o referido seja analisado, realizado e posto à disposição da população. Atenciosamente, Rogério Vicente Pereira, vereador proponente. Todo de acordo com a indicação? Sim. Indicação número 130/2018. Indicação número 130/2018. Japira, 17 de setembro de 2018. Vereador Rogério Vicente Pereira, através do presente, vem indicar, postulando a apreciação desse pedido pelo plenário desta Casa de Leis e após os procedimentos de praxe, que seja determinada expedição de ofício para que o Poder Executivo venha realizar limpeza de fossa de residência junto à Rua Marins de Camargo, em virtude de que tal região sofre com períodos de chuva, por ser muito úmida, o qual facilita que essas venham encher de forma mais rápida as fossas existentes nas residências. Assim, peço que o referido seja analisado, realizado e posto à disposição da população. Atenciosamente, Rogério Vicente Pereira, vereador proponente. Todos de acordo com a indicação também? Todos? Então, vamos para a palavra livre. Senhor vereador. O resto apagar aí que ficou os do Claudinei. O presidente tem aí, sei lá, a opinião aí de vocês, de todo mundo aí. Eu quero só entender se é janeiro, não entendi direito. Também quero. Então vamos lá, vamos ler de novo então. Vimos pelo presente encaminhar o relatório de saldo de despesa orçamentária executada com saldos a pagar em 31 de julho, no total de R$1.866.237,21. Ressaltamos que esses valores foram empenhados no período anterior a 31 de julho de 2018 e aguardam pagamento.
Todavia, ainda temos recebido cobrança de fornecedores que não tiveram empenhos efetuados anteriormente e não há comprovação documental expedida pelos responsáveis da época para que possamos ver a possibilidade de incluir no relatório para a programação de pagamento, como, por exemplo, serviço de borracharia, entrega de lanches, marmita, etc., sendo que só apresenta para oportunidade, cordialmente, Laura Aparecido de Carvalho. Juntamente com isso, daí existe um saldo de despesa orçamentária, que daí existe aqui, daí está à disposição dos senhores, que fala qual o tipo de serviço que foi efetivado, né? Servidores efetivos, serviços de técnicos profissionais, então existem aqui serviço pessoa jurídica, material de expediente, contratos bancários, transferências ao CIAS. Então tem várias rubricas aqui destinadas a algumas entidades, né? Contribuições também junto ao INSS, né? E daí está à disposição do vereador, se quiser dar uma olhada, mas está à disposição de todos também. Mais alguém fazer uso? Eu só queria que o nome do Ricardo é de janeiro até agora. Despesa empenhada, ela é do exercício. Se fosse de exercício anterior, é reza pagar daí, né? Certo. São relatório de despesa a pagar que tem ali junto, né? Ah, tá certo. É, só uma despesa a pagar de janeiro, né? Até 31/7. Tá certo, tá anotado. Alessandro? Na verdade, aqui também é só um comentário, né? Se a mesa achar conveniente, fazer também uma indicação. Depois a gente faz e protocola, né? Que a gente tem que fazer agora por escrito. Quanto à questão da semana passada, houve uma reunião de regularização fundiária no município de Baiti referente aos projetos de assentamento. E aqui a gente tem 42 famílias assentadas aqui no nosso município, que é o PA Marimbondo. Fui convidado lá para esse grupo de pessoas para estar participando da reunião, e de lá a gente ouviu uma seguinte proposta, que lá são 72 famílias, das 72, 30 e mais algumas lá que referente ao município de Baiti, o município está fazendo o andamento dessa regularização. Para ter o adiantamento desses trabalhos, com a gente em conversa com a superintendência lá do INCRA, de Curitiba, houve-se um pedido, né, que é para se estar formalizando uma parceria com o Poder Executivo local, né? De que maneira? Para estar sendo feita uma parceria, para estar sendo adiantado o georreferenciamento, que é a medição, colocado em papel essa medição dos mapas e tal. Por quê? Porque se for depender da estrutura do INCRA, vai ser muito tardia, isso vai demorar muito. E com essa parceria com o município, que daí o Poder Executivo tem que estar procurando o INCRA também para formalizar isso, de que forma que vai ser feita, há um grande benefício para aquela comunidade, onde hoje eles se encontram sem escrituras. Eles vão fazer a titularização deles com valor simbólico de R$ 1.300, R$ 1.600 por alqueire, né? Tendo a possibilidade de um bom desconto em pagamento à vista ou ainda 20 anos para eles pagarem. Então, depois, se a mesa concordar, a gente pode pedir esse ofício, amanhã a gente volta aqui e faz, né, formalmente, para eles estar procurando o INCRA e aproveitar a oportunidade, porque houve a vontade dos assentados, né? Porque houve-se uma reunião aqui, mas a regularização daí foi urbana. Essa é rural, daí, é referente ao INCRA. A gente estava conversando na Nobre, Edinho, sobre essa situação, com o Marco Banano também, sobre isso aí. Boa, Alessandro. E a contrapartida é só o gel mesmo, né? Do município, para adiantar a questão do nosso papel, né? A gente foi para Curitiba, a gente estava conversando sobre isso aí, né? A parte que acho que é então, super importante. Então, o Lauro, eu acho que ele ia fazer a reunião com a turma lá na casa do Fião hoje. Quem estava interessado, né, eles iam avisar todo mundo lá, o grupo, para a prefeitura fazer essa parceria com eles lá, para dar uma força para eles, né? Eles iam estar na reunião hoje, 4 horas estava marcada hoje. Ah, sim, que bom, então a gente está nem sabendo, né, que a reunião foi a semana passada e a gente participou.
O pessoal procura a gente, mas é assim, até igual o Inca colocou, não é uma obrigação do município estar fazendo esse georreferenciamento, né? É mais uma parceria mesmo para estar adiantando o trabalho, porque é algo que poderia, pode ser feito agora pelos próximos 60, 90 dias, se for depender do INCRA, vai para anos aí, né? Daí eu acho que é bacana uma parceria como esse de Baiti, que já se dispôs a fazer essa parte do georreferenciamento para o pessoal do lado do município de Baiti. Talvez está procurando, né, esse contato com o município de Baiti e até mesmo o INCRA para estar dando andamento a essa regularização. Boa noite a todos. Eu não tive a oportunidade de cumprimentar todo mundo, né? Cheguei atrasado. Quer dizer, não é que eu cheguei atrasado, né? Eu fui levar minha menina no posto, né? Que ela não estava muito, muito legal. Então, como o Thiago já colocou, até esse dia a gente conversava sobre isso, porque o Alessandro deve ter uma informação mais precisa a respeito disso, porque é a área que ele atua, né? Me parece que tem uma amortização de pagamento de 90%, no caso, por exemplo, tanto de Banco da Terra quanto assentamento, as pessoas que estão com dívida ativa. É uma informação que eu tive, mas não tive tempo assim de entrar, de aprofundar ela, né? Então, é meio que abstrata ainda a princípio, né? Mas, de repente, acredito eu que realmente procede. Falando, né, um outro assunto, né, que eu quero entrar. Como eu já falei, eu cheguei um pouco atrasado, né, pelo fato que eu levei minha filha no posto de saúde. Uma coisa que eu percebi lá, né, eu até quero, né, falar aqui, e, com certeza, né, comunicar a secretária da saúde. Eu notei, por exemplo, que tem lâmpadas queimadas lá, aquele banheiro tudo escuro, não tinha papel higiênico. Daí eu até conversei lá com a secretária, lá na recepção, desse falar que já faz tempo que está assim. Então, são coisas bem básicas, bem simples, que eu acho que ela tem que tomar providência em relação a isso. Né? Então, não sei de que forma que dá para a gente fazer isso, mas, enfim, tô deixando aqui a minha fala nesse sentido. O Gorete é da área lá, ele deve estar tá mais por dentro ainda. Né? Mas, enfim... Voltando, né, na questão da questão latifúndia aí que o Alessandro levantou. Realmente é necessário, né, que veja isso, porque se pintou essa oportunidade aí, né, tem que correr atrás, porque me parece, eu não sei se o Alessandro pode me informar, que tem data, né, Thiago? Tem data para isso, parece que é até dezembro, né? Para fechar isso. É que são duas situações à parte, né? Uma situação do Banco da Terra, que na verdade já expirou o prazo, né? Era até dia 30 agora, até dia 30 para você poder estar adentrando, né? Fazendo parte desse processo. Daí você tem até dezembro para estar pagando, né? Essa outra situação daí é uma regularização mesmo, que é a titularização do pessoal que tem versão título, e eles vão fazer a escritura deles, né? Grande vantagem aí para o município, lógico, porque essas pessoas vão poder acessar crédito rural, vão poder financiar, fazer aviário, fazer o que eles quiserem, porque eles vão ter uma garantia, né? Então, essas duas situações à parte daí. Mas, de fato, é mesmo essas duas situações do crédito fundiário, que é o antigo Banco da Terra, e o assentamento também. Quanto a essa questão do posto, Edno, hoje, por coincidência, também eu vi, sim, essa questão. Não sei se vocês acharam inconveniente ou não, lógico que vão pôr a mesa, né? E a gente pode talvez montar uma comissão aqui, tá, fazendo uma visita lá no posto para ver se está, né, para a gente, apesar de o senhor ter comentado assim, mas é bom ter mais gente junto, sim, sabendo, né? Se vocês, alguém tiver disposição, quiserem ir marcar qualquer horário que tiver disponível, a gente vai lá fazer uma visita. Acho interessante. Deixa eu só fazer uma observação aqui nesse sentido aqui. Não são informações, vamos dizer assim, totalmente precisas, mas vou dizer o que aconteceu, alguns fatos lá. O setor de licitações, não sei, já teve um ofício que foi encaminhado para cá, não sei se vocês observaram, teve muitos, muitos problemas. Os contratos vencidos e foram continuados a comprar. Então, o que aconteceu? Quando o Lauro assumiu ali, teve que se fazer um levantamento, lógico, porque não poderia continuar os pagamentos, que já que foi feita uma vistoria e os processos estatutários estavam todos com problema, todos os processos, não é um nem outro, praticamente todos. O que aconteceu? Daí essas gêneras alimentício e alguma coisa foi comprado de emergência, como foi o combustível, sabe? Então, os materiais de limpeza, outras coisas, está sendo feito uma nova licitação.
E talvez nessas compras agora que foi realizado de emergência, pode ser que esteja faltando alguma coisinha, mas lógico, não é motivo, também tem que se corrigir. Mas o que nós tivemos de problema foi com as licitações mesmo, sabe? Os contratos vencidos, daí no tentar regularizar e tentar não comprar irregular, algumas falhas vêm acontecendo. Até o combustível, a gente achava que já estava publicado, achava que estava tudo certo, quando foi ver lá, não tinha publicação, não tinha nada, estava só os papéis na mesa. Então, houve uma falha do setor, daquele setor que aqueles funcionários estavam trabalhando lá, foi um desastre, uma irresponsabilidade. Uma irresponsabilidade aquilo lá. Ó, não é contra ninguém, não tem nada a ver uma coisa, é que não poderia ter acontecido isso. E aí... Então, várias coisas estão acontecendo que é fruto desses pequenos erros aí, entendeu? Erros administrativos que daí no tentar regularizar tem que se abrir de novo o procedimento e é um pouco lento, entendeu? É, então, tem várias coisas lá que estão sendo penalizadas por causa disso. Do que você fala? Não, os processos estatórios, não sei se o doutor tem fácil ali, mas foi o seguinte, ó. Aqui lá eu estive observando depois ali, todos os processos estatórios tinham falhas formais ou alguma falha, né, doutor? Não tinha numeração de página, o outro, acho que estava escrito no ofício ali, né? Eu acho que tinha alguns que não tinha nem parecer. Parecer jurídico. Outros estavam com contratos vencidos e continuam comprando. Então o que aconteceu? Não podia, como trocou o jurídico, trocou as pessoas, daí o pessoal falou assim, opa, eu não vou assinar isso. Certo. Outro não quis assinar, e aí até, está vendo esses restos a pagar, pessoas vão lá, ficou aqui sem empenhar essa minha despesa aqui, sem assinar, sem a devida requisição, causando um transtorno, sabe? Então, mas está se regularizando, isso está faltando pouca coisa, acho que, para funcionar. É que é um pouco lento, faz, né, 30 e poucos dias aí, né, de início dessa mudança, que não é fácil, né? Não é fácil, então, mas está arrumando lá as coisas, sabe? Mudou o funcionário, está acertando essa documentação aí. É, como esse é o básico, só vem lá, vem com o Lauro para resolver essas coisinhas, né? Depois até ajeitar as coisas, né? É, já deve ter sido comprado, faltou de novo, né? Mas é que às vezes alguma pessoa lá de dentro deixou de como observar dentro da lei, né? Tem que ser dentro da lei, né? Não dá problema. Mas faltar a lâmpada e o papel, não, isso aí não é. Isso aí alguém esqueceu de pôr lá ou comprar, né? Não. Sim, pode. Eu acho que. Agora, como o vereador falou de ir lá, até dá pra gente dar uma ida lá mesmo. Pra gente dar uma olhada. Eu estou à disposição aí, se vocês quiserem dar uma olhada, até para a gente ver certa situação que estava no posto. Né? Sim, certo, é isso, não é? Porque eu não tenho outra informação também, né? Olha bem para ver. Eu não, outra informação que eu não tenho também tão precisa, porque eu não tenho informação na mão aqui, assinado por ninguém. Mas foi comprado R$110 mil de medicamento de janeiro ao mês 7, e na hora que foi assumiu, lá que o geral deixou a prefeitura. Não tinha, uma situação de medicamento era bem pouca. Tava e faltando. O medicamento está em falta ainda. Está em falta. Tá em falta. Né, o vereador acompanhou, e R$110 mil é bastante medicamento. É que teve mudanças agora há pouco tempo, né? Tinha as comissões de recebimento, não tinha, desse medicamento? Tinha. Então vamos convocar essa comissão para a gente ver o que aconteceu. Eu acho que é o presidente dessa comissão, né? Isso, vamos levantar a comissão e questionar. Viu, vereador? Né? Eu acho que a gente poderia fazer, como a gente está fazendo, um requerimento pedindo qual a situação dos medicamentos em 31 do 7... Isso. Entendeu? Da farmácia, só para ficar isso esse mesmo. Período ali. E outra coisa, pede 31 do 7 e o que foi distribuído nesse período? Tá certo? Até pela CPI que teve, tem né? Tem que ter a saída, né? Teve. Do medicamento. É, até talvez seja conveniente, ao invés de 31 do 7, até agora, né? Já que não foi comprado, mas, não, mas pode, é pode. Pode fazer até estoque, agora. Né? Movimentação. Pode fazer o período inteiro. Né? Sim. Dá para fazer, né? Tudo de acordo? Então, a gente sabe, por exemplo, que essa questão aí de pelo que eu entendi que o senhor falou, pelo fato de não ter feito nos prazos aí, foi que não pôde comprar, é isso? Isso, foi comprado, sabe? Aham. Mas já deve ter acabado e está esperando homologar outra licitação, né? Remédio gasta, né? Porque realmente as prateleiras estão vazias. Então, o que é fato, né? Eu comigo, o que é, o que não é e ponto. Acho que a gente poderia marcar lá com a secretária para ela atender a gente, né? Para daí a gente dar uma olhada lá, né? Sim. Para explicar melhor para a gente dar o início de olhar, a gente tinha que estar junto, né? Dar uma olhada nos números, né?
viu, doutor? Eu até falei com a Silva aqui. Aqui eu tava, tem umas pessoas mais idosas aí que é baixa renda, até ganha um salário mínimo, e toma remédio contínuo. E o remédio deles é caro pra cacete. É remédio de R$300. Eles que estão mais comprando do que tá tendo, pô. Eu queria, não sei como é que pode fazer aí, uma indicação, um ofício, para que essas agentes de saúde mapeiem essas pessoas, que eles sabem quem que tem recurso para comprar, quem que não tem. Mapear essas pessoas que tomam remédio contínuo, que é remédio caro, que ganha até o máximo salário mínimo, porque o cara compra remédio R$300 hoje, e o cara vai viver com 600 conto, que jeito vai ver? Daí eu queria que o senhor faça um ofício para mim, aí faz uma reuniãozinha com os agentes de saúde, né, para eles mapear certas, as pessoas certas, né. Tem pessoa que nem, acho que nem aposentado recebe a pensão do governo, não tem direito nem a 13º. E eles estão vindo clamar para mim bastante, para nós bater em cima. Nós tudo bater em cima disso aí. E até eles questionaram, até a época do Renato entrou. Se a época do Renato, o Renato tinha esses remédios. Ele mais pegava do que comprava. Agora eles estão mais comprando que pegando. E o dinheiro é o mesmo que está vindo. Eu acho que o dinheiro é o mesmo, não mudou nada. Acho que está só sendo mal colocado. Então, e a questão daí é aproveitar esse mesmo caso, porque é remédio de alto custo, né? E já, a gente já vê lá tudo nesses, aborda tudo no mesmo caso. O Nobre falou que pede o relatório geral do que foi feito para trás até agora. Se tinha medicamento de alto custo, se não tinha. Não, né? Pagar a luz. Tá, situação feia, cara. Porque daí o cara compra o remédio, aí tem água e luz. É um remédio só, mas pinta mais despesinha, mais, né? Despesinha. O cara faz um remedinho pequeno também. É complicado. Quanto ao medicamento, ainda o Ministério Público, daqueles negócios das CPIs lá que foram feitos, foi pedido informações para a Prefeitura, sabe? Só que então deve estar em análise lá, né? Mas que está sendo feito alguma investigação, está tocando para frente, tá. Esse valor que o senhor falou aí que foi pago, que não veio o remédio? Não, aquele de 2017 ficou apurado nas CPIs, né? Sim. E esse mais recente, o senhor falou também. Que nós encerramos. Agora não, esse é de 2018 daí, né? Qual que é o valor mesmo que você falou? 110 mil aproximadamente, né? E que data que foi isso? De janeiro a julho. Mas pago foi? Foi pago, uma grande parte. Teria que ver, né? Como dizer, é um valor muito alto. Nós estamos também com uma situação ali que eu não sabia. Mesmo que de fosse detalhes, baixo, né? Sim, mesmo que fosse baixo. Outra coisa, nós estamos com vários parcelamentos de dívida, sabe? Assim, de precatórios, coisa. Então, um valor alto, praticamente dá uns R$60 mil aí de parcelamento, sabe? Não só de precatório, como da Receita Federal com algumas coisas, sabe? E esse mês de setembro agora, pelo que eu estive vendo lá, estava olhando as previsões lá na Associação dos Municípios do Paraná, eu acho que vai ser a pior receita do ano, vai ser o setembro. De todos os municípios, né? Não é Japi, todos os municípios, né? O FPM, estou dizendo, né? Então é uma situação que talvez é para fazer certas, né, correções, se torne um pouco difícil, né? Começou uma limpeza pública aí, né? Vai começar ainda? Começou, né? Devagarzinho está começando, né? Então, mas a empresa já contratou o pessoal? Tá pegando o pessoal aí. Tá pegando a empresa? Mas é uma dispensa de Baiti. Ah, sim, eu vi aí a empresa de Baiti. Então, até não ou seja, vai ser terceirizado em caráter de só para esse, só pra até... vai ser duas limpezinhas aí, né, vamos dizer até assim. Até, né, entrar esse pessoal aí do seletivo. Isso. Porque o teste seletivo, se não houver nenhum problema jurídico, deve terminar lá pelo dia 10, 15, deve estar contratado o pessoal. Né, sabe que pode impugnar edital, tem essas coisas, né? Mas a expectativa de tempo é essa. Isso não tem nada a ver com o período eleitoral. Nada a ver com o período eleitoral. Mas... pra mim, tá certo. Vamos... A partir de manhã, tá, na hora que vocês quiserem. Eu acho que a gente podia quanto avisar, mais rápido, né? Eu acho melhor, né? Avisar a secretária pra ela estar à disposição lá pra ir junto com a gente, né? Se é amanhã à tarde, se quiser que eu... tiver disponibilidade. Vamos falar com ela, daí a gente liga pra todo mundo. Ou marcamos, avisamos ela que nós vamos na manhã terça, porque nós vamos na quarta. Na quarta, porque daí... Concorda, vereador? Ah, sim, você na quarta, né? Pode ser, vamos na quarta daí, ué. Avisa ela, mas avisamos ela que na quarta-feira. Na quarta-feira nós vamos fazer visita. O horário que vocês acharem melhor. Explicar. Quarta eu não posso, mas não é porque eu não quinta, posso. Quinta, então, porque a gente nunca vai, de repente, nunca vai conseguir todo mundo com mesmo. Não, quem quiser ir. Amanhã eu não posso. Estou falando de quarta, que amanhã também eu não posso ir. Não vou estar aí. Mas então, mesmo que vocês vá, como diz, vocês viram lá, a gente conversa depois, eu vou, enfim, isso aí é o de menos.
Depois vê quem puder ir na hora. Vamos vai, na quarta-feira, né? Quarta-feira. É. Eu aviso, é, então, tá acertado, né? Amanhã eu aviso, é, pra nós ir. Quarta-feira de manhã, daí. Mas alguém vai fazer uso mais alguma coisa pra ser tratado? Tudo. Guardador da Santa, tem mais alguma coisa pra... Não? Só tirar uma dúvida, doutor. O senhor falou do meu requerimento que eu pedi lá. É, o requerimento é que ele vai comentar escrito o que o presidente fez ou ele vai conforme o que eu requisitei? Na vai verdade, junto a cópia, né? Vai a cópia do senhor. Sim. Juntamente com o que o presidente fez é um encaminhamento. Ah, encaminhamento só. Mas ele vai ter resposta que em cima do requerimento. Em cima do requerimento do senhor. Ele só fez o encaminhamento. Beleza. Então, nada mais ser até tratado a sessão. Uma boa noite a todos.